Antes de começar o vídeo, saiba que todos os dias eu faço live stream lá na Trovo. Então vem pra cá trocar uma ideia e se divertir com a gente. Baixe o app no seu celular ou assista diretamente pelo PC no site trovo.live/pentagramasg. Obrigado e bom vídeo pra você. Fala galera, beleza? Pentagrama voltando a trazer vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, acho que tá mais óbvio do que parece aí no título e na thumbnail. Assim como eu disse ontem na minha live stream, caso você não tenha participado, você perdeu tudo o que eu falei lá. Vamos descobrir o que a Ubisoft, com seu time de desenvolvimento do Rainbow Six Mobile, tem pra nos dizer sobre datas e regiões. Então, sem mais delongas, vamos direto pro vídeo aí que você já conhece meu trabalho de dicas e informações sobre jogos, né? Bora lá. Vou deixar baixinho aqui pra gente ler, tá? Vamos lá. Montreal, Canadá. Legal. Rainbow Six Mobile. Show de bola. Deixa eu ver como é que vai estar o volume aqui, né? Pra gente saber. Olá, pessoal. Da hora. Vai começar semana que vem? É isso mesmo? O Alpha fechado irá começar semana que vem. É isso, porra, vamos que vamos. Cara, então, hoje é dia 26, certo? Cara, infelizmente existem pessoas muito burras, muito acéfalas, que saem espalhando mentira, sabe? Informação falsa na internet e espalharam que dia 25 desse mês, que foi ontem, iria sair o jogo. Você errou. Para de botar essas fake news na internet aí, que a gente vai desmascarar tudo, tá bom? Continuando aqui. É que ainda dá tempo de se registrar. Já me registrei, meu querido. É, não é totalmente do zero, tá? Eles reaproveitaram bastante coisa. Eu acho que eles não iriam ficar perdendo tempo pra construir um bagulho que já existe. Tá, eu não sei qual que é a engine do Rainbow Six, mas provavelmente eles devem ter aproveitado muita coisa, tá? Tipo, textura, talvez o mapa, não sei que eles... Eles podem ter aproveitado o mapa e só tirado uma coisinha ou outra, trocado outra de lugar ali e tal. Então assim, pra fazer um mapa bem fiel, acho que fazer do zero não vale a pena, tá? Reaproveitar modelos, texturas, né? Acho que vale um pouco mais a pena do que criar do zero, mas tudo bem. Eles disseram que criaram do zero, né? Até porque para um público leigo que não entende de programação e desenvolvimento de jogos, para eles é bem fácil e tranquilo falar que foi feito do zero, mas tudo bem. Ó, Android, hein? iOS parece que ainda não tá incluso. Vamos começar. Ah, então fiquem de olho no e-mail de vocês que vocês se cadastraram para participar da beta. Presta atenção, tá? Dá uma olhada no site de novo, vê se tem alguma coisa pra colocar e-mail. Porque provavelmente eles podem pegar o seu e-mail pela API da Play Store, por exemplo, tá? Então eles pegam o e-mail e disparam também. Mas vê se tem alguma coisa. Vou dar uma checada também depois que eu postar esse vídeo aqui, tá? Mas muito provavelmente é isso. Eles vão pegar o seu e-mail através da API da Play Store lá. Normal. Sim, normal. We also know that due to the exclusive invite nature of this early test, you're probably gonna have some bot matches. Nossa, sério isso? É sério que eu li isso aqui, rapaziada? Você provavelmente terá algumas partidas contra bots. É. Eles não estão querendo gastar super orçamento pra fazer um servidor pra caber, tipo, 50 mil jogadores. Era o certo, né? Mas vai botar partida contra bots é foda. Entendeu? Então eles estão pedindo pra vocês entrarem no Discord oficial do jogo e dar o feedback lá no Discord. Aí provavelmente vai ter alguma sala pra isso, tá? Aí tá o link, é só digitar. Como é que é? Peraí, volta aqui, desculpa. O Alpha fechado não terá acordo de confidencialidade. Ah, sabe que é isso, né? Vai poder gravar e fazer live. Uhum.
É aquilo que tem que ser dito sempre que um jogo tem seus testes. É a versão alfa, é a versão beta, é um teste. Então nada do que está ali deve ser levado em consideração para o final, porque pode haver mudanças e o jogo mudar completamente. Então lembre-se, é uma alfa, tudo pode mudar e melhorar para o lançamento. É o que a gente fala, né? É, tô louco pra saber. Como é que é, mano? América do Norte não recebe muitos testes. Meus amigos, o Brasil mal recebe teste. Eles falam da América do Norte, o país de primeiro mundo. Ah, não, vocês estão de brincadeira com o meu saco, velho. Vocês estão de brincadeira... Mano, vocês estão de brincadeira com o meu saco. Falar que Canadá, Estados Unidos e México. México, mano. Por que você não fala Américas? Porque aí, mano, pega todas as Américas. Norte, Central, Sul, assim, ó. Pronto. Caralho, mano, não. Só tem uma coisa boa nisso. É que o nosso ping vai ficar 120, mais ou menos, tá? 120 ali é um ping jogável. Tá ligado? É só usar a famosa V, N e tá tudo certo. Não pode falar essa palavra aqui que eu acabei de digitar, porque senão desmonetiza, tá? Então fique você sabendo aí, youtuber que tá vendo meu vídeo, não diga essa palavra e nem coloque ela no seu título aí, porque pode dar merda. This is a purely technical test around core gameplay. What this means is there will be no progression systems or customization. But you will be able to team up with your friends, play as 16 of the most classic operators and compete on two of the most iconic Rainbow Six maps. Tá, 16 operadores, tá? Rapaziada, só uma coisa que eu quero falar para vocês aqui rapidinho. Vou dar uma dica para vocês. Então assim, se você veio aqui e não conhece meu canal, se inscreve e ativa o sininho. Que muito provavelmente eu vou ensinar você como que você pode aumentar a chance de ser escolhido para jogar essa alfa, tá? Ué, Peta, mas eu moro no Brasil, como que eu vou jogar o servidor lá? Fica comigo. Eu vou fazer um vídeo que pode aumentar a chance. Não significa que você vai ser escolhido e vai jogar. Então, se inscreve no canal e ativa o sininho. A gente vai fazer um vídeo ainda hoje ou amanhã para vocês, tá bom? Enfim. Ok. Tá, o bomb é o óbvio, é o modo competitivo. A área segura, se foda. Área segura, foda-se, caguei. É mesmo, espero que você ouça bem a comunidade. Beleza. Agora é o seguinte, só voltei aqui um pouco, tá? A gente tá gravando isso no dia 26, duas horas depois que eles postaram, porque eu tava dormindo e tava comendo. Então, a semana que vem, tá? Semana que vem, deixa eu só ver uma coisa. Hoje é terça-feira, semana que vem, em basicamente 7 dias... A gente pode ter a data exata da semana que vem, que vai começar na primeira semana aí de maio, tá? Então fiquem ligados que a primeira semana de maio terá o teste. E como eu disse pra vocês, ainda hoje ou amanhã postarei um vídeo pra aumentar suas chances de você conseguir pelo menos uma conta que acessará o game, beleza? E caso alguém queira ceder uma conta, porque... ou conseguiu uma conta a mais, ou pegou uma conta aí e quer ceder pra gente poder fazer vídeos e lives pra vocês aí, só entrar em contato comigo pelo Instagram, ou pelo Discord, ou pelo WhatsApp. Não fala comigo pelo Facebook, mano, porque eu mal vejo o Facebook, beleza? Se você quiser ceder uma conta aí pra gente poder fazer esse conteúdo pra vocês aí, de dicas, informações e tudo que você espera sobre Rainbow Six,
Estaremos aí agradecidos se emprestar caso eu não consiga. Bom, rapaziada, é isso. E aí, você gostou da informação de que semana que vem já começa os testes? Você achava que era tão rápido assim? Achava que ia demorar? Você ficou feliz que o Brasil não foi escolhido? Hã? Complicado, né, rapaziada? Deixa sua indignação ou sua opinião, o comentário aqui, mesmo que seja um pontinho para ajudar no engajamento, e não esquece do like também. E hoje à noite, mais uma live, vamos comentar sobre essa bodega aí. Fiquem preparados, porque vamos trabalhar bastante, assim como eu fiz no Area F2, trazendo bastante dicas para vocês aí, para vocês aprenderem a jogar bem jogos de CQB FPS, assim como o Rainbow Six Siege é o que predomina aí no mercado. E só mais uma coisinha que eu quero falar para você. Quer começar com o pé direito? Quer sair na frente de todo mundo? Quer matar pra caramba e ganhar muitas partidas? Quer aumentar o seu nível de noção de jogo e gameplay para você mostrar para as pessoas que você sabe jogar? Quem sabe seguir carreira competitiva? Ou então até mesmo virar criador de conteúdo, streamer e, sei lá, acabar ganhando dinheiro com isso se for da sua vontade? Conheça meu treinamento chamado Gameplay Evoluída. Para mais informações o que é meu treinamento e se é para você, link aqui na descrição. Entra no site, veja o vídeo no topo do site, do início ao fim, e aí, se você tiver interesse, me procure nas redes sociais. É isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço, falou e até mais.